spend our nights apart. You could cut this tension with a knife. I'm tired, cause I don't sleep at night. I'm worried that we won't have time to live the love that burns inside. But I never felt better, never felt better. I swear I never felt better, never felt better. But I've been losing. Oi, eu conheci o Flávio Piscô já faz 7 anos. Quando eu comecei a fazer quimioterapia e a gente se conheceu, e eu tinha o cabelo muito curtinho, muito curtinho. E ele me botou um cabelão enorme, que eu achei aquilo um milagre. É um trabalho muito especial que ele faz, e muito diferente dos outros. É um trabalho de formiguinha e até hoje eu coloco o Mega Hair. Até hoje eu me sinto como se fosse o meu cabelo. Ele tem essa coisa especial de fazer com que o Mega Hair faça parte de você. Então, quer dizer, você não diferencia o que é Mega Hair e o que é cabelo. Tanto o cabelo que já tem cabelo e aumenta o volume, que eu já vi várias pessoas aqui fazendo, como o cabelo como o meu, que é bem curtinho e ele faz a cabeça toda. Então, o meu cabelo todo é Mega Hair. E eu amo, eu adoro, sempre serei grata a ele. Porque, e o melhor de tudo é que você chega aqui, além de você sair com essa cara de rica, né? Porque tem isso, sai com cara de rica, você pode chegar aqui triste, mas você vai sair daqui feliz. Inside, but I never felt better, never felt better. I swear I never felt better, never felt better.